Ai, Nina! Nina! Para de atrapalhar. Sai, Nina! Vai morder o fio. Volta, volta. Volta, passarinho. Ah, e a gente ouve o beija-flor cantar, sabia? Juro, ai meu braço. Eu com a janela aberta ontem consegui ouvir bem. E que nem esse aí tá cantando. Se bem que é um canto tonto, né? Mas... se você morder o fio, eu te dou uma bica. Senão você fica aí. Chega, passarinho, chega.